do canal Entre Agulhas e Pincéis e hoje vou te mostrar uma transformação que eu fiz aqui na minha casa. Onde eu moro faz muito frio no inverno e esse ano eu adquiri uma lareira ecológica. Ela é excelente para aquecer os ambientes, mas nas outras estações ela não teria utilidade. Eu teria que guardar, não seria nada prático. Então, eu pensei em transformá-la em um móvel 2 em 1. Seria lareira ecológica no inverno e nas outras estações seria uma mesa de centro para minha sala, que ela vai ser muito útil lá. E para fazer essa transformação, eu vou precisar de uma peça de MDF para fazer o tampo da mesa, onde eu vou aplicar uma pátina. Acompanhe o vídeo que você vai ver a transformação. Para fazer esse projeto 2 em 1, lareira ecológica e mesa de centro, eu vou precisar uma peça de MDF e sarrafinhos também de MDF para fazer a base, para depois encaixar aqui a lareira ecológica. Fiz uma marcação para colar os sarrafinhos em volta, centralizando a mesa. Vou usar cola branca para colar esses sarrafinhos. Passei uma camada generosa de cola nos sarrafinhos, posicionei eles nos lugares devidos. Cuidei para deixar esses cantinhos aqui livres, para que não venha estragar a lareira ecológica. E agora é só aguardar a secagem da cola para passar para o próximo passo. Essa etapa agora já está pronta, já secou aqui bem a cola, né? Já está bem firme. Vou começar a fazer o detalhe. Como é uma peça em MDF e tem este corte, eu vou passar aqui uma massa acrílica para dar um bom arremate. Depois que eu passei uma camada fina de massa acrílica em todas as laterais da peça, deixei secar e passei uma lixa 220 para dar um acabamento nessas laterais. Usei o lápis e a régua para fazer as marcações simulando as madeiras. Agora vou usar o estilete para fazer vincos nestas marcações. Agora, então, vou começar a fazer a pintura. Fiz aqui um desenho como se fosse uma moldura e 3 madeiras aqui no centro. Passei 2 demãos de tinta PVA branca, deixei secar bem e agora vou passar para o próximo passo. Usei sempre o pincel no sentido das madeiras, que depois eu vou fazer a pátina, então preciso cuidar esse detalhe. Adicionei o corante xadrez marrom na tinta PVA branca e fiz um tom café com leite, que vai ser a base para minha pátina. Vou usar um pincel que não é tão macio para marcar bem e facilitar depois a pátina. Vou cuidar também para passar no mesmo sentido da madeira.
Agora que a tinta já secou, eu passei 2 demãos para cobrir bem a peça. Vou passar para uma próxima etapa. Adicionei a tinta café com leite, mais algumas gotinhas de corante, deixando um pouquinho mais escuro, e vou dar umas pinceladas. Dei umas pinceladas da mesma cor do fundo em cima da tinta mais escura. E agora vou passar para o próximo passo. Para facilitar a pátina, vou passar agora uma cera em pasta incolor em toda a superfície da mesa, passando suavemente. Passei uma demão em toda a superfície da mesa com o tom areia e agora vou deixar secar. Sempre a cada etapa feita, é importante lembrar de deixar secar bem para executar a próxima etapa. Agora que está bem seca esta pintura, vou começar a fazer a pátina usando a lixa 220 para fazer o acabamento. Vou lixar suavemente. Como eu usei a cera, facilita este trabalho agora. Finalizei a pátina em toda a superfície da mesa e agora vou marcar as divisórias das madeiras usando o pincel chanfrado com aquela tinta um pouco mais escura que eu havia feito. Ela agora mais aguada, então eu molho na água, tiro o excesso no pano, molho na tinta, trabalho a tinta e aplico na peça. Vou fazer um sombreado em todas as divisórias. Essa etapa então já está pronta, marquei bem as emendas das madeiras e agora vou impermeabilizar. Vou usar o verniz, que é um verniz caseiro, que tem o vídeo aqui no canal, que ele é excelente, impermeabiliza muito bem a peça. Vou usar um pincel macio para fazer essa etapa. Tampo da mesa agora já está pronto, secou. Eu passei aqui o verniz com cola de isopor e álcool
ele é excelente impermeabilizante, mas ele deixa um aspecto brilhante. Como eu queria que ficasse mais rústico, eu finalizei passando uma cera em pasta incolor em toda a superfície. Agora está pronto, é só colocar no lugar. Como a lareira tem uma tampa e o puxador é saliente, vou guardá-los separadamente. E para proteger o tampo da lareira, vou usar um pedaço de feltro, cobrindo bem esse tampo. E agora é só montar a mesa. Eu amei o resultado. Aqui em casa vai ser muito útil. E você, gostou desse vídeo? Se gostou, não esqueça de deixar um joinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative as notificações para acompanhar as novidades. Até mais!